Olá gamers, uh, eu queria falar com vocês sobre o canal e desta vez não é para o dia das partidas como foi na última vez, mas eu tenho que dizer que estou um bocado farto de tudo. Tem sido uma, uma longa jornada e no geral todas as séries que eu tenho trazido ao longo do tempo têm tido muito pouco apoio Muitos poucos comentários Mas quero agradecer imenso Àqueles que estão sempre nos vídeos Mesmo que não sejam de Skyrim Skyrim Tem caído imenso Tanto nas visualizações Como nos comentários Tem sido uma queda tremenda e também não sei se vale a pena continuar. Eu estou muito desanimado com o canal, para ser sincero. Se é o fim do canal eu não sei. Mas provavelmente vai ser o fim das séries todas. Provavelmente o Let's Play de Scaram vai acabar. Não, não está a ter apoio. Mas chegou a altura em que, em que provavelmente estou no fim de, do canal. Oh, uau, wow. Que gajo tão melodramático no começo do vídeo. O que é que tu achas, Waltboy? E yeah, É, eu sei. Eu sei. Calma, gamers. Para aquelas duas pessoas que estavam preocupadas, não é verdade. Quer dizer, o vídeo que vocês acabaram de ver no começo do vídeo, o vídeo que acabaram de ver no começo do vídeo. E aparece-me bem. É verdadeiro. Esse vídeo é público e está mesmo no canal. Sim. Eu chorei no vídeo. Eu sou muito sensível, por isso cuidado com aquilo que dizem nos comentários, OK? A realidade é que é verdade que eu paguei os vídeos, não 1333, como aparece naquela parte do vídeo, eu paguei 13 vídeos porque eles estão ou desmonetizados ou ficaram para maiores 18 e eu não sei se isso está a prejudicar o canal de chegar a mais pessoas. Por isso eu prefiro apagar eles, também são vídeos que não são muito vistos. Há dois deles que eu não apaguei, mas não sei se irei apagar ou não porque são vídeos com alguma popularidade, um deles, como ter as DLCs grátis de Skyrim que está desmonetizado e por coisas e o outro que é para cometer DLCs grátis na Xbox 360 etapa tá maiores 18 porque coisas, eu <laughs> não sei sinceramente porquê por isso eu não sei se irei ainda apagar esses vídeos ou não e também tenho uma catrafada deles do Uncharted 4 uh, desmonetizados ou melhor, nem podem ser monetizados devido às músicas do jogo então eu estou a tirar, tentar remover as músicas do jogo através do YouTube que vai demorar 15 anos uh, para ver se eles podem ficar normais. <laughs> em certa forma, aquele começo não é totalmente falso. Sim, o canal tem visto alguns problemas ao longo do tempo com percas de views. Principalmente agora ultimamente tenho colocado mais skyrim mas pessoas parecem que não estão interessadas em cara. Mas não se preocupem, eu não vou parar de fazer vídeos já. <laughs> Pelo menos eu não tenho intenções neste momento. A não ser, como eu disse naquele vídeo de como comprarem jogos no Eneba, se arranjar trabalho, pode haver então ou menos vídeos ou nenhum vídeo. Mas até lá, gamers, eu vou continuar a fazer vídeos. Aliás, eu ainda hoje estive a gravar vídeos de Halo, que deve ter saído um hoje de vocês poderem ter todos os colecionáveis nas primeiras missões e eu trabalhei hoje no segundo. Por isso, eu ainda estou a criar vídeos, não se preocupem, gamers. Mas para aquelas duas pessoas que estão preocupadas. Só uma brincadeira no começo do vídeo, ok? Eu achei ideal. Não faço nada que me faça preocupar com vocês, está bem? <laughs> gamers, a sério. Muito obrigado a todos por terem estado aqui. vejo a todos no próximo vídeo. E gamers, continuem a jogar.